Recebi seu recado. Em segurança? Absoluta. Se um desses escravos ousa me comprometer, vai direto pro tron... Quer dizer, são de minha confiança, como os do falecido Sobral. Estou aprendendo a ser mais tolerante, humano, bom. Claro. Fiquei curioso? Gino, o que eu tenho pra lhe dizer? Diga logo. O imperador. Ainda tem medo que ele volte a Santana de repente? Não há hipótese. Já soube que está na corte e tem compromissos. É, porque por mais que eu tenha pensado, por mais que eu respeite o baronato, a posição, as convenções, sozinha aqui, entre quatro paredes... Aceita a minha proposta. A casa para encontros? Não, provisoriamente. Não fale assim. Uma casa onde, pelo menos por enquanto, nós poderíamos... Aceite o que quiser. Não resisto mais, há tanto tempo que espero. Aceito a casa, o casebre, o cubículo que fosse. Nós dois juntos e Gino. Sozinhos, fico arrepiada só de pensar. Olivia. Mas, se pudesse escolher... Não aceita? Não é o que eu gostaria. Eu já lhe expliquei a minha primeira noite de amor. Sei que para você, homem, experiente do jeito que é, não tem tanta importância, mas para mim... Não. É muito importante. Mas você disse que se pudesse escolher. Voltaria para Morro Alto. Na minha antiga posição de dama de companhia da outra. Eu sou sua escrava mesmo. Tenho saudades do lindo quarto que mandou arrumar para mim. Mas já estava tão habituada, Gino. E se não há perigo da presença do imperador... Pode levantar suspeitas. Você acha que vai se sentir bem? Porque não chegou a hora de abandonar Bárbara, realizar o meu sonho. Eu tenho medo. Por favor, não me fale de seus medos. Já bastam os meus. Mas qualquer coisa seria melhor do que continuar aqui. Sozinha, só pensando, sonhando. A noite chega até cada frio, Gino. Morro Alto. É, fui exigente demais. Não tenho esse direito. E se consentisse, gostaria de voltar, sim. Nem que fosse em caráter de experiência, para ver como me sinto. E ao menos sei que vou poder vê-lo, mesmo com a outra lá no quarto ao lado. Só poder ver você todo dia. E tenho esperanças de vencer minha inibição. Em caráter de experiência. Se permitir. Olivia. Chantagem? Mas o que essa mulher pode ter contra você, Juliana? Ela descobriu um segredo meu. E está usando isso. Quer dinheiro para não revelar o que sabe. Que segredo pode ser assim tão grave a ponto de levar você a se deixar chantagear? Eu quero ajudar. Você não pode aceitar essa situação, Juliana. Mesmo que você pague o que essa mulher tá pedindo pra se calar, ela vai pedir mais e mais. Você não vai se livrar nunca se ceder a essa mulher. Me tomou o broche que o Abelardo me deu de presente de noivado. Você deixou? Eu não pude fazer nada. Eu vou tomar uma providência. Essa mulher não... Espere. Por favor. Eu não quero despertar o ódio dessa mulher. Fique tranquila. Eu sei muito bem o que vou fazer. Vai correr tudo bem. Que bom que você está de volta, Olivia. Não imagina a falta que fez nessa casa. Não é mesmo, Gino? É. Muita. Bárbara reclamava o tempo todo.
Eu também estou muito feliz de voltar, Dona Bárbara. Zelito, limpe bem essa mala antes de colocá-la no quarto de Olivia. Sabe-se lá que contágios pode trazer? Aquela estalagem é um entra e sai de gente de tudo quanto é canto, né? Sim, senhora. Sempre com mania de limpeza. Morre de medo de doença. E quem não morre?